português mesmo, uma portuguesa, com certeza, e a outra brasileira. Uma noite, linda noite, outra noite azul. Thank you.
oportunidade de desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. E vamos fazer uma peça, duas peças, na verdade. A primeira vai ser o Cia Ramba, que já veio aqui, ele chegou atrasado, mas já quer pedir música. Vocês nem pediram, mas vamos fazer. Cia Ramba é uma peça ele da África do Sul. Oi? Ele lê os nossos pensamentos. Pois é, tá vendo? E é uma peça da África do Sul, que cuja letra é somente marchemos juntos até a luz do Senhor. E a gente vai precisar que vocês nos ajudem. Em tempos hábeis vocês vão saber como, tá? Vamos lá. Principalmente as crianças, hein? É isso aí. Se arrasa. Mas eu não tive coragem de abrir a minha sala.
Obrigado. Feliz Natal. Ótimo.